Olá, eu sou a professora Cristina Schumacher. Olá, eu sou a professora Sônia Assumpção. Nós vamos conversar com vocês sobre como estão organizadas as nossas aulas de inglês. Nós temos em cada aula diferentes momentos. Um momento sobre a compreensão da língua, onde nós vamos entender como construímos as frases, tanto em português quanto em inglês. Depois, nós teremos um momento sobre a comunicação básica em língua inglesa, que será todo em inglês e que vocês poderão compreender através da leitura das legendas que ficam na base do vídeo. Teremos depois dicas de pronúncia que vão nos ajudar a pronunciar de forma correta os sons da língua inglesa. Teremos depois dicas sobre frases de sobrevivência. Essas serão as nossas aulas. E nós temos certeza de que vocês vão aproveitar muito, porque elas foram feitas para você, que é o nosso aluno brasileiro, que tem dificuldades muito específicas e muito previsíveis, que nós conseguimos, ao longo de muitos anos, trabalhar para facilitar a aprendizagem do nosso aluno de inglês. We all hope you're going to have an excellent time together. We sure will. Você já parou para pensar em como nos comunicamos, em como falamos? Vamos pensar um pouco sobre os três tipos de frases básicas que nós usamos para nos comunicar. Vamos ver o que as pessoas na rua, em uma enquete, responderam quando foram perguntadas sobre isso. Quais são os três tipos básicos de frases que nós podemos formar para nos comunicar? Afirmação, negação e interrogação. Cita um exemplo para nós. Como que você está hoje? Você é mais alto que eu. Afirmativa. É afirmativa, negativa e interrogativa? É isso? Afirmativa, negativa e interrogativa, cara. Me dá um exemplo. Tipo, hoje tá chovendo. Hoje não tá chovendo. E hoje vai chover? Interrogativa, informativa. Negativa? Dá um exemplo para nós. Não consigo emprego. Mas vamos nós ver aqui então como são estas frases. Nós estamos lidando com a construção de frases. Nós temos afirmações. O que que caracteriza as afirmações? O nome já diz, né, gente? O dia está bonito. O dia está nublado. Tudo o que eu digo, que eu afirmo, que eu não estou negando nem estou questionando, são afirmações. Outro exemplo, existem mais flores na primavera. Este curso apresenta explicações muito fáceis. Tudo que eu estiver afirmando, ou seja, que eu não negue e que eu não questione, que eu não faça em pergunta, são afirmações. O outro tipo de frase são justamente as negações, quer dizer, quando nós negamos, quando nós dissemos. Não, para o que quer que seja. Hoje não está chovendo. Hoje não tem sol. As praias não enchem de gente no inverno. Os elefantes nunca esquecem. Observem aqui, não aparece a palavra não, mas a palavra nunca tem o mesmo efeito. Assim acontece com palavras como nada, como ninguém, certo? Todas elas dão uma ideia de negação. Ninguém veio à festa. O último tipo de frase possível são as perguntas ou interrogações. Você vai à festa? Quantos anos você tem? Seus amigos gostam de cantar? Eu posso usar negações e afirmações em perguntas. Eu posso questionar tudo. Eu posso duvidar de tudo através do uso do ponto de interrogação. Outro exemplo, gente. Existem mais flores na primavera? Eu quero chamar a atenção de vocês para o fato de que perguntas assim, como existem mais flores na primavera, ou o dia está bonito, ou o dia não está bonito, esse tipo de pergunta só pode ter duas respostas. E quais são elas? Ou dizemos que sim, ou que não. Porque são perguntas que, na verdade, são dúvidas. Mas vocês sabem, até porque isso é uma coisa natural da comunicação, que nós não nos comunicamos perguntando apenas através de dúvidas. Nós usamos
outros tipos de palavras. E que palavras são essas que nós usamos para perguntar? Como, por exemplo, é uma delas. O que é outra. Onde? Quando? Quem? São palavras assim que vão nos ajudar ao longo do nosso curso a entender como é que nós construímos a informação. Nós vamos usar estas palavras para pergunta, nós vamos chamá-las assim de agora em diante, para conseguirmos identificar as partes da frase, o objetivo de cada parte da frase, ou seja, a que veio aquilo ali. Quando eu pergunto o quê? Que tipo de papel tem aquela palavra ou aquele grupo de palavras na construção da frase? Quando eu pergunto como, a que eu me refiro? Tudo isso vai ser visto de uma forma muito detalhada e muito simples para que sirva para nós compreendermos melhor tanto a nossa língua, português, quanto a língua que nós estamos aprendendo, inglês. Basic Communication. Do que nós vamos tratar hoje? Hoje nós vamos falar sobre o que dizer quando conhecemos pessoas novas. Vamos falar sobre como expressar ser e estar em inglês, que é o famoso verbo to be. Vamos também aprender sobre como tratar as pessoas mais velhas, os homens, as mulheres. Vamos falar sobre os cumprimentos ao longo do dia, o que dizer pela manhã, à tarde, à noite. Vamos ainda ver como nos despedirmos uns dos outros. Esta é a nossa comunicação básica de hoje e ela se chama Nice to meet you. Nice to meet you. Hello. Hi. What do we say when we meet new people? How do we proceed? How do we say hello? What we're going to see first is a very formal situation. Let's take a look and see how they say hello. Let's listen. Hello, I'm Carlos. It's nice to meet you, Carlos. My name is Carmen. It's nice to meet you too, Carmen. Okay. How was it? Did you observe that we had a formal situation? Did you observe that people were wearing tie and suit? So, remember, formal situation requires special treatment. Let's take a look now and see how we say hello, how we greet people in a more informal situation. Let's listen. Hi, Carlos. Hello, Maria. How are you? I'm fine, and you? Okay. Did you see in this audio segment, we saw how people relate to each other in a more informal situation. We say hi, we say hello, different from the previous one in which the situation was more formal, therefore we had to change the way we were speaking. Segment. Now, we're going to watch a segment of a movie. What we want to do is show you, in a film, parts of the speech we have already seen before. So, this first segment will have two people being introduced. Let's watch. Hello, you must be Vivian. My name's Bridget. Yeah, hi. Barney said you'd be nice to me. He's very sweet. Bruce, I'm Jim Morse. This fireball is my grandson, David. Well, I don't know about the fireball part, but grandson's true enough. Well, I'm pleased to meet you both. This is a friend of mine, Vivian Ward. Hi. Really glad to Morse, meet you. Morse, David. Hi. How was it? Did you see that in this scene, we used a situation that we saw before? Two people presenting each other, two people greeting each other. So remember, formal situation, informal situation, different expressions. Now we're going to watch at another segment of the same film. Bill.
Good to see you. You too. I want you to meet a new friend of mine, Vivian Ward. Well, hi. Philip Stuckey. This is my wife, Elizabeth. It's always a pleasure meeting one of Edward's girls. Oh, my God. Okay. So we saw in this segment several people in a party, very informal situations. So remember, people, formal situations, informal situations, nice to meet you, hi, hello. Careful here. To be. To be in Portuguese is ser, estar. So we have one word in English, be, corresponds to two words in Portuguese, ser, estar. I am Brazilian. I am in Brazil. You are Brazilian too. You are in Brazil too. Be careful. You is a very, very special word. You can be one person. You can be two people or many, many people. Therefore, remember, you, vocês. You are a student. Você é aluno. You are students. Vocês são alunos. He is from São Paulo, and he is in São Paulo now. She is carioca. She is in Rio now. The dog is a mongrel, but it is part of the family. Okay, now let's talk about it. It is used for things and for animals. And in Portuguese, when it doesn't appear, but it is necessary in English. Let's look at our examples. The class is nice. It is nice. A aula é boa. Ela é boa. It is easy. É fácil. It is Monday. É segunda-feira. They are North Americans. They are in the United States. We are human beings. We are alive. Okay, people. Now we're going to take a look at something a little bit different. Let's see the verb to be in the negative form. I am not Brazilian. I am not in Brazil. You are not Brazilian. You are not in Brazil. He is not from São Paulo, and he is not in São Paulo now. She is not carioca. She is not in Rio now. The dog is not a mongrel, and it is not on the street. They are not North Americans. They are not in the United States. We are not plants. We are not dead. Okay, people. Now let's take a look at the abbreviated form of to be. Here we go. I'm not. You aren't or you're not. He isn't or he's not. She isn't or she's not. It isn't or it's not. We aren't or we are not. They aren't or they're not. Okay, people, now let's stop for a quick break and then we'll come back to continue.
Welcome back. How was your break? Was it okay? Let's work now. What we're going to see next is how we work with people's names. Okay? So we have the full name, nome completo. We have only the first name, o primeiro nome. We can have the middle name, segundo nome. And we can have the last name, sobrenome. Okay, now let's see some examples. Full name, Marcos Santos Martins. First name, Marcos. Middle name, Santos. Last name, Martins. What's your first name? What's your last name? Do you have a middle name? How do we refer to people who are older than us? How do we refer to people who need more respect? Let's take a look at titles. Men, Mr. plus last name or full name. Married women, usually older women. Mrs. plus last name or full name. Women who are single or married, usually younger. Ms. plus last name or full name. In English, we only say Mr., Mrs., or Ms. with the last name. One more detail to remember. Miss. Remember Miss Brazil? Beautiful women? Miss is when a woman is not married, when you know she's not married. Okay? Now, we're going to see different greetings in different moments of the day. What do we say when we arrive in places? In the morning, we say, good morning. What do we say if we arrive in the afternoon? We say, good afternoon. And at night, what do we say? Nope, we don't say good night. We say, good evening. We only say good night when we are leaving, when we are going away. Let's listen. Good morning. I'm Carlos Martins. Nice to meet you, Mr. Martins. My name is Carmen Santos. Nice to meet you too, Mrs. Santos. Okay, people, now we're going to see how to greet people in a more informal situation. Good evening, Carlos. Good evening, Maria. How are you? I'm fine, and you? Movie segment. Now, the next step is going to get a little bit more interesting. Let's see everything that we have studied in another video segment from the film Pretty Woman. Good evening, Mr. Lewis. Will you be needing the car anymore tonight? I hope not. Good morning, gentlemen. Good morning, good morning. Good morning, sir. Good morning, morning, sir. Good morning, Mr. Thomas. Morning, Marjorie. In this segment, we saw a man arriving at a hotel saying, hello, how are you? Okay, no problem. But what's next? We have to see how to say goodbye. We have several different possibilities. We can say bye. We can say bye-bye. We can say see you later. We can say see you tomorrow. Now we're going to take a look at three segments of the film Pretty Woman where people say goodbye in different situations. Let's watch. That's fine with me, Edward. Goodbye. Goodbye, Jessica.
Well, thanks for the ride. See ya. Bye. Nós vamos conversar agora sobre aspectos importantes relacionados à produção dos sons corretos em inglês. Nós vamos conversar sobre dificuldades e sobre formas de saná-las. Por que que são dificuldades? O que que faz com que nós não consigamos pronunciar corretamente um determinado som da língua inglesa? Bem, nós estamos lidando com uma língua diferente, nós estamos lidando com uma cultura diferente e existe uma série de hábitos, maneiras de falar, das quais nós precisamos estar conscientes para podermos falar, enfim, pronunciar corretamente. Que tipos de dificuldades nós vamos encontrar? Sons do inglês que não existem em português, como por exemplo, o som do R, e o som do TH. Vamos ver alguns exemplos. The, mother, that. Temos também rat, remember e uma série de outras palavras que nós veremos ao longo das nossas aulas. Uma outra dificuldade, gente, letras com valores diferentes. Letras iguais têm sons diferentes em inglês e em português. Vamos ver alguns exemplos. O U, em muitos casos, tem som de U. Não sempre, mas por exemplo aqui, nas palavras United e Universe. Outro caso, o A, às vezes, tem som de A, como por exemplo em Make. Temos ainda os dois Os, que podem ter som de U, como na palavra book. Ainda outra dificuldade que nós podemos enfrentar se refere à movimentação da boca em uma língua e em outra. Inglês é outra língua e exige uma movimentação diferente da boca. Isso é uma das coisas que compõem o sotaque, gente. Um outro fato que também pode significar uma dificuldade potencial para nós se refere ao ritmo. Nós temos a tendência de usar o mesmo ritmo e entonação do português. São essas as nossas dificuldades. Vocês não precisam saber uma por uma, isso só serve para que vocês as possam reconhecer daqui para frente, ok? Vamos ver então agora as nossas frases de sobrevivência. Por que frases de sobrevivência? Porque são frases extremamente importantes que nós precisamos saber para nos comunicarmos sobre as coisas mais básicas, mais essenciais. Nossa frase de sobrevivência de hoje, I don't understand, eu não entendo. Então, para ilustrar nossa frase de sobrevivência do dia, vamos ver uma pequena cena do filme Beijos que Matam, onde dois policiais estão conversando. Movie segment. Stay here, man. I'll go down there. There's nothing you can do anyway. It's out of your jurisdiction. You don't understand. I got to go. Ok, gente, agora vamos ver um outro exemplo de um uso semelhante dessa frase, I don't understand, de um filme chamado Uma Lição de Amor, onde uma pessoa que tem uma certa dificuldade de se comunicar, enfim, fala com uma outra pessoa que vai ser a sua advogada e ela aceita ser a advogada dele e ele, num primeiro momento, não entende e diz a nossa frase. Yes, that's why I told you I would be your lawyer pro bono. I don't understand exactly what you mean. You told me that you would be my lawyer. Gente, agora nós vamos para um momento muito interessante da nossa aula, porque nós vamos ouvir uma música que foi feita para nós,
para nos ajudar a entender melhor aspectos importantes da língua inglesa. Eu vou pedir que vocês prestem muita atenção nesta música a como é usado o que nós vimos hoje do verb to be. Lembram? I am, you are, it is, he is, she is e assim por diante. Prestem atenção quando a pessoa que canta usa essas palavras. E cantem. Procurem cantar bastante, porque vocês precisam saber, sem pensar muito, qual forma vai com qual pessoa. Ok? I am a father. I am a mother. We are together. We are a family. He is my husband. She is my wife. Together for life. We are a family. We are parents of a boy and a Então, gente, gostaram da música? É para ouvir bastante, hein? Então, a música vai nos ajudar a memorizar sempre aspectos importantes do que a gente precisa aprender. Vamos agora à nossa dica de estudo. Gente, a nossa dica de estudo de hoje, ela tem muito mais a ver com dica de atitude, dica de comportamento, do que de estudo propriamente dito. Não consigo aprender inglês. Isso, ao longo de muitos anos, é o que eu escuto dos alunos e das pessoas que sabem que precisam desenvolver essa aprendizagem e já saem dizendo que não conseguem. Só que isso é exatamente o que vocês não podem dizer em nenhum momento. E por quê? Por uma razão muito simples. Porque vocês estão agindo como quem se encontra derrotado antes mesmo de combater. Se é que se pode lidar com esse tipo de processo de aprendizagem como uma batalha. Não é, gente. É uma coisa que a gente até pretende fazer de uma forma muito divertida. Então, vamos procurar não falar em termos de não consigo, não posso. Vamos nos posicionar, vamos nos colocar positivamente em relação a isso. Não vamos dizer que nós não conseguimos e vamos descobrir que só com o fato de excluir esse tipo de postura, esse tipo de atitude, muito da nossa dificuldade já vai ser colocada de lado, porque a gente vai estar aberto com a intenção pronta para desenvolver esse saber, essa habilidade que é falar inglês. Nós vamos agora encerrar a nossa aula, espero que vocês tenham aproveitado bastante e logo a gente se encontra novamente. That's all, folks. Na aula de hoje, aprendemos sobre os tipos de frases. Afirmações, negações e perguntas. Estudamos o verbo to be, ser e estar. I am, you are, he, she, it is. We are, you are, they are. Observamos os titles, pronomes de tratamento. Mr., Mrs., Ms.,
Smith. Aprendemos a cumprimentar nos diferentes momentos do dia e a dizer adeus. Hi. Hello. Nice to meet you. Bye. Bye-bye. See you later. Vimos algumas dicas de pronúncia. Sons que não existem no português, letras com valores sonoros diferentes, movimentação da boca e ritmo e entonação. E conhecemos a frase de sobrevivência do dia. I don't understand. Eu não entendo. Até a próxima aula.